Fala galera, seja bem-vindo mais uma vez aqui no canal. Aqui é o Reinaldo, do canal New Tecno Investimentos Tais. Bom, muito tem se falado sobre NFTs no mundo cripto, né? NFTs têm trago muitas pessoas do mundo externo para conhecer o mercado cripto devido às suas enormes possibilidades. Então, neste vídeo, a gente vai falar sobre cinco plataformas NFT. Provavelmente você conhece muitas dessas plataformas e algumas não também. E a gente vai comentar um pouco sobre cada uma plataforma dessa, beleza? Então eu te convido, se você está passando aqui pela primeira vez no nosso canal, vídeo todos os dias trazendo muita informação do mercado cripto para vocês. E vamos lá, sem perca de tempo. Bom, os tokens não fungíveis está cada vez mais popular no mercado cripto. Existe agora diversas plataformas para comprar e também vender NFTs, mas é necessário analisá-las totalmente diferente. Algumas plataformas são para artes, outra para música, outra para diversas outras funções também. Então o mercado está expandindo bastante. A gente vai falar sobre cinco aqui, mas já deixando um gancho, se vocês gostarem desse tipo de conteúdo, a gente pode fazer um outro vídeo, parte 2, falando sobre outras plataformas NFTs também, beleza? Bom, a primeira plataforma seria a OpenSea. A OpenSea, que é uma plataforma fundada em 2017, permite fazer login através da sua carteira da MetaMask. Então, se você já utiliza a carteira da MetaMask ou alguma carteira também que tem acesso ao Web3 da blockchain, assim como a Trust Wallet, entre outras carteiras, você consegue acessar a OpenSea, onde você pode comercializar as suas artes ou também comprar tokens não fungíveis dentro da plataforma. Então a primeira seria a OpenSea. Vale a atenção que está dentro da blockchain do Ethereum, então está com custo elevado no momento devido às taxas da rede, mas é uma das opções mais antigas que a gente tem no mercado, no criptomercado de plataformas que você pode comprar ou vender tokens NFTs, beleza? Segundo lugar, a gente tem a Super Rare. Diferente da OpenSea, os artistas que se cadastram na Super Rare necessitam passar por uma entrevista inicial antes de poder começar a vender suas obras de arte. O objetivo é garantir que as obras de arte são originais e criadas por artistas reais. O pagamento é realizado com Ethereum, uma vez que os NFTs estão baseados na blockchain do Ethereum. Para os artistas, a plataforma contém 15% das vendas no mercado primário e 10% na venda do mercado secundário. Então é mais uma plataforma que acredito que muitas pessoas já conheceu ela também, conhecem esse tipo de plataforma, bem interessante também. Em terceiro lugar, temos a plataforma, eu acho que é Mintle o nome dela. A diferença da Mintle para outras plataformas está no método de pagamento. Portanto, a Mintle aceita pagamentos com Ethereum e também em Zilliqa, além de reter também uma taxa que varia de 2,5% a 10% para aqueles que venderam NFTs dentro da plataforma. Mais uma plataforma bem interessante que vale a gente prestar atenção dentro desta plataforma também. Em quarto lugar, temos a Nifty Gateway, que é uma plataforma nova. Ela está relacionada também a uma forma de pagamentos que pode ser realizado com cartão de crédito, além dos pagamentos com criptomoedas. A Nifty Gateway aceita moedas fiduciárias, entretanto, para quem for se cadastrar com o objetivo de vender obras de artes, o pagamento será feito com a stablecoin USDC. Mais uma plataforma bem interessante também. Em quinto lugar, por último, a gente temos a plataforma VivTree.com. Por fim, esta plataforma VivTree.com, baseada na blockchain Flow. A gente comentou em uma live recentemente sobre essa criptomoeda Flow, que é o token de governança dessa plataforma, bem interessante para a gente acompanhar também. Contudo, é necessário realizar a entrevista e preencher o formulário para poder listar um NFT dentro desta plataforma. É claro, o mercado ele está se expandindo muito, NFTs está apenas começando. Eu não acredito que terá uma forte adoção em alguns sentidos do NFT, porque a partir daí já sai da lógica também. Então, simplesmente um NFT ser vendido por 40 milhões de dólares, vamos supor, é algo extremamente fora do comum, né? Mas eu acredito que há muitas possibilidades de exploração ainda dentro do mercado NFT e vale a gente prestar atenção. É claro, eu não citei várias plataformas conhecidas como a Wax, a BSC, CryptoZ,
Ponto Cards, a Haribo, entre outras, Sorali, entre outras plataformas também bem conhecida, mas claro, cada uma vai ter uma função bem interessante. Uma muito interessante para a gente prestar atenção seria a Wax. A Wax a gente vai fazer um vídeo falando somente sobre esta plataforma, porque é uma plataforma onde eu tenho alguns NFTs e é uma plataforma que você não paga muitas taxas. Então, qualquer um pode criar uma arte, subir para a plataforma da Wax e simplesmente colocar à venda. Se alguém se interessar, achar que tenha valor naquela sua arte, a pessoa ela vai comprar. A gente está pensando em bolar alguns NFTs também no nosso canal e provavelmente será feito na Wax também, uma plataforma bem interessante, beleza? Então é isso que eu queria trazer. A gente falou sobre cinco plataformas, mas o mercado, lembrando que ele está se expandindo demais, os NFTs não abrangem somente artes, obras de artes, mas sim outras possibilidades também, e a gente vai comentar tudo aqui neste canal, beleza? Então é isso, muito obrigado e até a próxima. Fui.